Oi, oi, gente, nós estamos gravando aqui um jogo de Monster Truck, de carro monstro. Vamos ver que carro nós escolhemos. Só tem carro grande. Quanto dinheiro tem? Deixa eu ver qual os carros que dá pra comprar. Eu vou comprar esse. Não, exatamente. Esse daqui, branco. Sim. Compramos. Agora nós vamos correr. Bora, bora, bora. Olha como é legal esse jogo. Caramba. Esse jogo é muito bom, gente. Meu Deus. Ui. Não tem como amassar esses carros. Meu Deus, jogo massa. Jogo legal. Ui. Vamos lá. Uou. Nossa. Nossa. Jogo legal. Nossa. Eita, eita. Essa é uma pista de motocross. Olha, olha. Nossa senhora. Quebrou meu caminhão. Nossa senhora. Aqui, ó. Aqui, ó. Uou. Vou botar Mario Craft. Qualquer coisa aqui, ó. Bom. Como que eu vou comprar esse truck? Eita, é bonito. Não consigo comprar. É isso. Tá, entendi. Vamos jogar, né? Vamos ver se aqui é esse negócio. Ai, cheio de mapas, ó. Um mapa. Não, um mapa desse, ó. Vamos jogar nesse mapa. Gente, esse jogo é muito bom. Olha. Vocês estão gostando? Espero que vocês gostem desse jogo. É que eu tô um pouco sem ideia. Ainda vai ter um jogo de tipo parecido com FNAF, só que não é FNAF. Espero que vocês gostem do novo jogo que eu vou trazer hoje, ainda hoje. Só que esse jogo eu vou lançar de noite. Tá certo? Vou colocar de noite. Calma, isso daqui, essa rampa é um pouco diferente. Será que nós vamos rampar? Imagina se fosse pro espaço. Oh,
mas deu um mortal. Que legal. Ó. Ui. Ui. Uou. Nossa. O carro tá dando drift. Nossa senhora, o pulo que o carro deu. Nossa, outro mortal, só que esse daqui não foi muito bem não. Meu carro já tá todo destruído, já. O carro. É isso. Este. Down. Ok. No chance. Esse jogo também, ó. Trucks of Hold. Esse também ser legal. Trucks of Hold. Vamos uma competição? Já! Chegamos primeiro, se eu não me engano. Quem é eu, hein? Acho que é esse. Não sei nem quem é eu. Ui, ai, vai. Vai, meu filho. Ah. O carro não chegou primeiro. Ah, eu perdi mesmo, de qualquer jeito. Mas não tem problema. Se vocês deixarem muito like nesse vídeo, eu posso trazer um vídeo desse jogo também. Se esse vídeo ter pelo menos 5 likes. Vou modificar. Pronto, agora tá novinho em folha. Vamos aqui não. Eita, parece um cachorro. Vamos ver esses... Oxi, que monstro truck é esse? Rodão. Deve ser muito maneiro também. Olha como é legal. Parece uma cobra. Eu tenho um monster truck também de brinquedo. Eu tenho um parecido com esse touro aqui. Só que é preto. Eu tenho um parecido com esse. Só que tem um motor aqui. Esse aqui não tem. Vamos parar de ver Monster Truck, vamos jogar aqui. Vamos ver aqui alguns mapas. Vamos... nesse, olha. Vamos nesse aqui. Peraí. Vamos nesse. Olha o mapa. Vou voar lá. Eita, já vou caber no Monster Truck. Ui. Não tem ninguém pra me assistir? Meu Deus.
Vamos dar um backflip aqui. Aprende como levantar sozinho, ó. Você precisa apertar nesse botão de reiniciar. Vamos tentar dar drift aqui em cima? Vamos, gente. O que vocês acham? Ah, não tem como. Uou. Ó, o caminhão tá louco. Caminhão. Nossa senhora. Nossa senhora. Meu Deus. O caminhão tá doido. Uou. Caramba. Tá bom esse jogo. É, Shakira, essa daí é a Shakira. Nossa, o caminhão ficou todo destruído. Vamos ver todos os carros do jogo. O carro que eu achei mais estranho, na minha opinião, foi esse e esse. Esse daqui é mais ou menos esse daqui, Dragon. O tubarão, achei bonito do tubarão. É isso. É que parece uma cobra. Bom, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal para mais vídeos como esse. Valeu, fui!